9 pagantes que foram a campo ver o novo Metropolitano. O torcedor verá em campo daqui a pouco 4 remanescentes do último campeonato estadual: Maurício, Elton, Juninho e Elber, e 7 caras novas. Na verdade, 5, porque 2 estão de volta ao clube, são velhos conhecidos: Sabiá e Thiago Christian. Aliás, o camisa 10 do Metrô estava muito afim de jogo. Foi dele o passe para Maranhão que originou o pênalti no primeiro tempo. Bola no braço do zagueiro e Éber Roberto Lopes não teve dúvida na marcação. Thiago Christian então bateu e Jandrei defendeu. O meia entendeu que cobrou bem e deu crédito ao goleiro. Só erra quem bate. Tive a infelicidade de perder o pênalti, mérito pro goleiro. Agora também não adianta eu ficar aqui se lamentando, triste. Meu pênalti de confiança sempre foi ali, entendeu? Igual eu falei, mérito do goleiro e parabéns a ele, faz parte. Eu até tinha perguntado pro Valquende pra ele bater, daí falou: professor, nós vamos escolher quem tiver melhor. E eu deixo essa liberdade, porque o jogador que escolhe. Porque às vezes o cara tá com a perna mais pesada, né? Depende do negócio. Infelizmente o Thiago não fez o gol, que acho que com aquele gol aconteceria esse negócio. O Tubarão teria que sair pro jogo, ele não ficaria tanto lá atrás naquela, aquele sistema dele rodar. O time ainda teve outra bola para matar o jogo. Na jogada mais aguda de Sabiá na partida, o atacante bateu cruzado, Jandrei largou e Charles acertou a trave na finalização. Eu fui buscar um pouco mais a bola ali, tive a chance ali de chutar forte e sobrou pro Charles, ele também estava no outro lado, né? Mas infelizmente a bola bateu na trave. Por isso que fica esse gostinho de poderíamos ter ganho, né? Mas o Tubarão é uma grande equipe, a gente sabe disso, eles estão vindo forte também. Por sua vez, quem mais deu trabalho no Tubarão foi Renteria. Primeiro, o colombiano exigiu essa difícil defesa de Vilar. E depois, outra com um grau de dificuldade ainda maior nesse chute forte e rasteiro. E ficou nisso. Metropolitano 0, Tubarão também 0. Se eu também tivesse o mesmo tempo que eles, eu estaria mais triste hoje, né? Porque, como eu falei, você jogar em casa com um time que é do mesmo nível nosso que é o Tubarão, você empatando, você deixa ele somar 2 pontos, né? Com todo o respeito, eu acho que eles também têm o mesmo pensamento. Mas como nós estamos com pouco tempo de treinamento, começamos a treinar só dia 3 de janeiro, fizemos 2 jogos amistosos, onde os jogadores jogaram no máximo 45 a 50 minutos. Hoje foi o primeiro jogo que nós jogamos 90 minutos. Lógico que a gente quer aquele gostinho que a gente poderia ter ganho o jogo, né? Não jogamos uma grande partida, mas jogamos melhor que o Tubarão. Mas infelizmente a bola não entrou. Eu fico satisfeito por esse pouco tempo, mas é lógico que são 2 pontos que a gente deixa de somar.